pessoal, tudo bem? Estou bem, graças a Deus. E a você aí que está chegando, que seja bem-vinda. Também agradeço a todas vocês. Pessoal, hoje nós vamos fazer um tapete. Esse tapete é muito bonito, mas não é modelo meu, viu, gente? Esse tapete, eu acho que eu até tenho meio parecido com esse. Mas esse aqui é do Júnior, lá da Retalhos e Criatividade. Ele tem um canal. Aí, se vocês quiserem ir lá dar uma olhadinha nos tapetes dele, o nome do canal é isso aí, Retalhos e Criatividade. Ele tem tapetes lindos, um pouquinho difíceis os modelos dele, né, gente? Mas é bonito, viu? Aí eu escolhi um aqui porque ele fez um desafio comigo para mim fazer um tapete. Mas eu escolhi um fácil, né, gente? Porque não por nada, porque eu dou conta de fazer qualquer um dos tapetes dele. Só que para vocês fazer fica mais difícil, né? Então eu procurei escolher um tapete mais simples para facilitar para vocês. Aí a gente vai fazer e vamos ver como é que vai ficar esse tapete, viu? Pessoal, aqui eu tenho o meu material. Ó, esse material que eu vou falar para vocês aqui é para um quadrado. O tapete vai dois quadrados. Aí, se você quiser fazer os dois quadrados para fazer o tapete igual eu vou fazer, você dobra as medidas. Você faz outro tanto desse que eu vou passar para vocês. Mas aqui é para um quadrado. O outro quadrado eu já fiz para agilizar mais o vídeo, para o vídeo não ficar muito longo. Então, o que que eu tenho aqui, ó? Ó, eu vou usar quatro quadrados desse rosa choque 11 por 11, são quatro. E desse azul aqui, ó, floradinho, deixa eu ver, ele tá do avesso aqui, ó. Esse azul aqui, ele é meio floradinho, viu, gente? Eu vou usar quatro também, 11 por 11. Desse estampadinho aqui, ó, também vai ser 4, 10 por 10. Esse já é 10 por 10, 4 também. Então, os quadrados maiores são esse aí. Agora, aqui tem os quadrados menores. Então, eu vou precisar de 8 desse azul. 8 desse azul claro. Ah, esses aqui tá cortado 6 por 6. São 8 quadradinhos desse e 8 desse aqui, 6 por 6. E um quadradinho desse aqui, que é o que vai ficar no centro, da mesma cor desse aqui, ele tá cortado 5 por 5. Aí, as faixas para intercalar e para fazer a moldura, eu vou cortei com 5 por 5. Aí, se vocês quiserem fazer a faixa do centro de vocês 6 por 6, vocês cortam as faixas 6 por 6, corta o quadradinho 6 por 6. Os meus eu vou fazer 5 por 5. Então, a gente já vai começar. Vamos deixar isso daqui, esses aqui, ó, separado, as faixinhas e esse quadradinho. Ah, esses aqui também, ó, nós não vamos usar agora. Primeiro, nós vamos usar esses aqui, ó. Então, vamos lá. Vamos já ligar a máquina. Vou acender aqui também essa luz. E vou chegar a câmera mais perto. Aqui, agora, gente, o que que vocês vão fazer? Vocês passam uma risca no centro, na diagonal. E vamos passar uma costura de cada lado, ó. Prontinho, esses aqui já estão prontos. Agora, esses aqui é só a gente cortar, levar no ferro e passar. Vou cortar um desse daqui para vocês verem como ficou. Depois eu corto o restante. Ficou assim. Agora a gente vai levar isso aqui no ferro, passar e ele vai ter que ser acertado. Olha aqui. Então vamos deixar esses aqui do lado e já vamos preparar esses aqui, ó. Esses aqui, se a gente vai fazer o seguinte, olha aqui, ó. Unir também.
Prontinho, passamos a primeira costura. Agora, o que que a gente vai fazer? Olha aqui. Vira aqui. Por enquanto, não precisa passar. Olha aqui. Só vinca assim, ó, e tá bom. Tá vendo? Vai só vincando assim, um por um. Já vamos unir o primeiro aqui pra vocês verem como vai ficar. Olha aqui. Agora, sem vir aqui, ó. Agora que eu viro uma costura, uma pro lado, outra pra outra, você deita. Deita certinho, que fica certinho, olha aqui. Já vamos emendar todos eles. Que vai dar quatro quadradinhos, ó. Prontinho. Agora a gente vai levar isso aqui no fel, passar bem passadinho. Vira aqui a costura, passa assim, ó. Pra ficar assim certinho. Olha como ficou. Tá vendo? O miolinho aqui, gente, tem que bater o miolinho no centro. Tá vendo? Olha aqui. Agora eu vou levar isso aqui no ferro, vou passar, aí a gente vai acertar. Eu vou mostrar pra vocês como que é pra ser acertado. Prontinho, já levei lá no ferro, já passei, esses daqui já acertei, tá tudo acertadinho. Aí deixei esses dois pra me acertar com vocês. Aí vocês vão pegar a reguinha de vocês, se vocês não tiver o molde de papelão, pode ser do que tiver. E vamos acertar aqui. Deixa eu pegar aqui o giz. Só que esse giz aqui tá grosso, a gente tem que dar uma lixadinha. Ele fica fininho, porque senão... Aí não risca grosso, não fica legal. Aí, ó, tem que ficar fininho. Agora, vamos pôr aqui a reguinha certinho, olha aqui. Se o de vocês é de papelão, você coloca o biquinho aqui, com a costura, certinho. Aqui. Porque isso aqui é a sobra. Porque o nosso quadrado vai ter que ficar 10 por 10. Aí, agora é só acertar. Já vamos riscar isso aqui também. Aqui eu vou pôr certinho. No centro. Prontinho. Isso aqui, gente, facilita na hora de você pregar. Se os quadradinhos tiver tudo certinho. Senão fica um de cada tamanho. Pode tirar isso aqui agora. Pode tirar no cortador também, viu? É demorado um pouquinho fazer isso aqui, mas o serviço fica mais bonito. E por isso eu já fiz nos outros aí, ó. Esse ficou certinho, olha aqui, ó. Agora vamos tirar esse. Aí, onde que tem essas sobrinhas assim, ó, que a gente marcou, tem lugar que sobrou pouco. Tem lugar que sobrou bastante. Tem quadro. Aí, prontinho. Agora, o que que a gente vai fazer? Agora, a gente já vai fazer a montagem. Agora, a gente já vai precisar desses quadros aqui, ó. Então, pra facilitar a montagem pra vocês não errar, o que que vamos fazer? Vamos deixar lá os de... Vamos separar. Esse aqui ficou uma coisinha aqui. Aí, a gente... Vou separar esses aqui... Daqueles de lá. E vamos pegar dois desse aqui. E um desse aqui. Então, o que que vocês fazem? Vocês pegam assim, ó. Olha aqui, ó. Põe o rosa aqui, que nem o meu é rosa. Que vai ficar pra dentro. Põe o biquinho com biquinho. Aí, nós já vai precisar desse aqui.
Esse aqui, o azul vai ficar para dentro, olha aqui, ó. Vai ficar assim. Aí esse outro vem aqui, olha aqui, ó. Tá vendo? Olha, não tem dificuldade montar esse quadro. É assim. Agora, gente, o que que a gente faz? A gente vira ele assim, ó. E vamos virar esse aqui. E esse aqui. Tá vendo? Agora vamos passar a costura nesse primeiro. Deixa eu ligar a máquina. Aí, antes de acabar aqui, ó, eu já coloco o outro. Juntinho lá, ó, pra as costuras ficar certinho. Pronto. Agora aqui, esse aqui eu já deixo pra lá. Esse aqui eu viro pra cá. Tá vendo? Vocês fazem assim, ó. Um pra lá, outro pra cá, ó. Esse eu dobro pra lá. E esse eu dobro pra cá. Olha aqui. Tá vendo? Agora é só tombar aqui. Observar, ver se. Porque aí tem a costura, nem não vai ficar. Tem a linha aqui que vai ajudar. Vai ficar certinho as costuras, não precisa nem de alfinete. Aí, agora é só passar uma costura aqui, tá prontinho. Vocês querem ver como é que fica certinho o centro? Olha aqui. Olha aqui como é que fica certinho. Casa certinho os cantinhos, tá vendo? Isso aqui, gente, eu aprendi isso aqui porque eu não sei as técnicas de patchwork. Então, eu aprendi essa técnica aqui de não cortar a costura com a Márcia Patchwork. Até a Márcia Patchwork tem um canal, viu, gente? E ela faz bolsas, cada bolsa coisa mais linda. Então, se você gosta de fazer bolsa, vai lá no canal dela. Você vai aprender bolsas lindas. O canal dela é Márcia Patchwork. Aí, vamos pro próximo. Olha aqui, tá vendo? Dobra aqui e dobra aqui. Prontinho, olha aqui como ficou. Agora eu vou levar isso aqui no ferro, dar outra passadinha pra gente começar a pôr as faixinhas. Prontinho, agora nós já vamos começar a pôr a faixinha e esse quadradinho. Então vamos lá. Ó, eu vou mostrar pra vocês como vai ser a montagem. Esse aqui pra lá, esse pra cá. Olha aqui, os quadradinhos vai ficar no centro. E esses aqui, ó, vai ficar pra fora, tá vendo? Esses azulzinhos vai ficar pra fora. E as faixinhas vai ficar no centro, com esse quadradinho no centro. Olha aqui, vai ficar assim. Então, a gente já vai começar a pregar. Então, vamos deixar esses dois e esse quadradinho. E vamos fazer nesse aqui primeiro. Bom, nós vamos pôr uma faixinha aqui. Já pode pôr a faixinha nos dois, de uma vez. Já vamos pôr a faixinha no outro. Aqui, lembrando que esse aqui agora é para baixo.
Pronto. Aí ficou assim. Agora a gente dobra bem acertadinho aqui, ó. E esse outro vem aqui, ó. Então, vamos lá, vamos pregar aqui. Pega, procura por certinho. Mesma coisa. Agora aqui, ó. Agora a gente já vai pôr o quadradinho no centro. Vamos pôr o quadradinho aqui. Esse pedaço aqui, ele não vai dar pros dois lados. Então, eu vou pegar outro pedaço. Outra faixinha. Esse saiu aqui, ó. Aí, se esse pedaço aqui desse, eu já cortava ele aqui no tamanho certinho e já punha lá. Mas ele não dá. Então, eu vou pegar outra faixa aqui. Todo jeito, a gente vai usar mais faixa para depois fazer a moldura. Então, por isso, eu já cortei mais faixa. Aí, agora a gente faz isso aqui, olha aqui. Vocês verificam aqui, vê se tá, se deu certinho, ficou na mesma largura, olha aqui. Tem que ficar na mesma largura. Esse meu aqui, olha aqui, ficou meio torto aqui, eu vou dar uma acertadinha. Ainda tá um pouquinho torto. Agora vamos pôr a faixinha aqui, olha aqui, ó. Tem que ficar retinho, certinho. Aí, agora vamos pôr ela aqui. Aí, aqui a gente põe o alfinete pra não sair do lugar. E vamos passar a costura aqui agora. Vendo, ó, ficou certinho, olha aqui, ó, tem que ficar assim. Agora vamos pôr o outro lado, agora tem que centralizar o outro pra ficar certinho, olha aqui, ó, vai ficar certinho, tá vendo? Esse aqui tá pra fora, então esse é pra dentro.
prontinho. Olha aqui como ficou. Agora pode cortar esse pedaço que sobrou. E a gente só leva no ferro e passar e vamos unir o outro quadro com esse aqui. Prontinho. Agora já estou aqui com meus dois quadros prontos. Esse já estava pronto. Acabamos de fazer esse. Agora o que que a gente vai fazer? O que que vocês têm que observar? Olha aqui. Esse lado que passou costura, tá vendo? Que a gente emendou por último. Ele tem que ficar na posição como vai emendar o outro. Então o outro tem que emendar aqui. Ou aqui ou aqui. Não desse lado. Então vamos deixar aqui. Vamos ver o outro. Aqui, o outro tem que ser aqui, ó. Eu posso emendar desse lado, eu posso emendar desse, não tem problema, olha aqui, ó. Agora, se você quiser pôr uma faixinha aqui, ó. Agora, pôr a faixinha aqui. Tá vendo? Tem que ser o mesmo tamanho, uma faixinha aqui de 5. Agora, se você quiser fazer aqui, emendar aqui, olha aqui, ó. Pra ficar assim, pode fazer assim. Só que se você for pôr a faixinha aqui, o tapete vai ficar maior. Então eu vou deixar sem a faixinha, porque senão vai ficando muito grande o tapete. Então vamos pôr certinho aqui. Vamos procurar pôr as costuras do centro primeiro certinho. Pronto, centralizamos do centro. Agora essas aqui é mais fácil. Ai, saiu a agulha. Aí vai acertando certinho assim, ó. Agora é só passar de novo e já colocar na base. Aí a gente já vai pôr na base. Agora tem que passar aqui esse centro, ó. Agora eu vou levar lá no ferro, passar esse aqui bem passadinho e a gente já vai pôr na base. Pessoal, agora já pus aqui na base. Essa base é uma base jeans. Deixa eu levantar aqui. É uma base jeans. Ela está medindo 85 por 46. Agora, o que que a gente vai fazer? Eu já alfinetei um lado todinho e deixei um quadro sem alfinetar, que é o primeiro que a gente vai pregar. O que que a gente vai fazer? Só que eu não vou mostrar pra vocês, porque eu já ensinei isso aqui vários vídeos. Então, vocês viram aqui, ó. E vai passar uma costura aqui. Depois, baixa aqui e passa uma aqui, ó. Depois baixo, passa aqui. Aí vai lá do outro lado. Então, essa parte eu já ensinei pra vocês. Então, eu vou pregar aqui pra gente já pôr a moldura. Pronto, já preguei. Olha como ficou, espichadinho. Olha aqui. Agora a gente já vai pôr aqui as molduras. A moldura eu cortei de 5 também pra me pôr aqui, ó. Tirar aqui esse degrauzinho. Agora a moldura, gente, é só pregar aqui e virar. Eu não vou mostrar pra vocês não, porque eu tenho vários vídeos também mostrando. Então eu prego os dois lados maior, depois os dois menor, ou então os dois menor, depois os dois maior. Então eu vou pregar aqui, já vou fazer o acabamento, já mostro prontinho agora pra vocês. Pessoal, tapete finalizado. Olha só que lindo que ficou. Vou afastar pra vocês verem. Olha isso. Lindo, lindo, lindo. Olha de longe, todinho, inteirinho.
Olha qual ficou lindo. Agora vai chegar mais perto para vocês verem de perto. Olha de perto. Olha aqui. Quadradinho do centro. Olha aqui, ficou lindo, gente. Ficou lindo, olha só. Lindo mesmo. O acabamento, que sei que vocês gostam de ver o acabamento. A câmera não tá querendo focalizar hoje, não. Mas ali, mas ficou lindo. Ficou lindo. O avesso. Sei que vocês gostam de verem o avesso. Aí as costuras que eu passei no centro, tá vendo? Então, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o joinha aí pra mim. Se não é inscrito no meu canal, se inscreva. Também pode ir lá no canal do Júnior, viu, gente? Ver os vídeos dele. Então, gente, até um abração a todos. Que fiquemos todos aqui com o nosso Jeová. Que ele abençoe a todos nós. E até o próximo vídeo.